Reunidos em Aparecida, os bispos do Regional Sul 1 da CNBB trabalharam os objetivos da Carta Apostólica Evangelii Gaudium para a vivência pastoral. Ir à essência da proposta cristã para atingir aqueles que mais precisam de Jesus Cristo. Os bispos querem levar às suas dioceses esse ideal. Os bispos do Regional Sul 1 da CNBB reuniram-se em assembleia durante esta semana na cidade de Aparecida e juntos exploraram os desafios e propostas para a evangelização à luz da exortação apostólica Alegria do Evangelho. A assembleia reuniu cerca de 120 participantes na busca de meios e ações que provoquem uma transformação missionária na igreja a partir do coração do Evangelho. Nós identificamos assim muitos desafios para a evangelização, alguns apontados pelo próprio Papa em nível assim, da cultura de hoje, da realidade de hoje, mas também os desafios particulares das diversas culturas e aqui no nosso regional também, de cada região, de cada diocese, né? A questão da religiosidade popular, tudo isso foi assim levantado e inclusive com testemunhos muito bonitos. Dar uma resposta aos anseios do homem através do anúncio do Evangelho. Essa foi a meta traçada pelos bispos do Regional Sul 1. Temos a necessidade de aprofundar o querigma, né, a evangelização inicial através de uma catequese continuada, catequese querigmática, catequese mistagógica, uma catequese que leve a uma verdadeira iniciação à vida cristã, a se inserir na vida da igreja. A alegria é uma força que perpassa toda a condição humana. Como aos bispos do Brasil, que esta força mova cada cristão a ir ao encontro do outro no amor.